Olá, amigos da TV Com, Copa América Semifinais 2017, Super Campeonato já no primeiro semestre. Para você que está ligado no Canal 7, vamos acionar o cronômetro. Eduardo Biruel vai apitar o primeiro confronto, rodada dupla aqui no Pinheiros, cidade de Sorocaba. Do seu lado esquerdo, em quadros, lá da Vila Fiore, região da Zona Norte. Do lado direito tem o Milan, também do Mineirão, dois bairros vizinhos ali da Zona Norte. Já, as emoções da bola rolando aqui no Pinheiros. Jogo único, semifinais, vale vaga para a final da Copa América. Terceira Copa América, um campeonato que todo mundo quer abraçar essa taça. No início do ano, times de primeira, segunda, de terceira divisão. Mais um futebol de alto nível já. Das 16 equipes, chegando às 4 para decidirem a grande final. Apita Eduardo Biruel. Primeiros movimentos, é o enquadros quem toca a bola. Promessa de um bom jogo de futebol. O jogo de fundo ainda promete um bom jogo ainda. Botafogo e o América Rio acima. Já a primeira falta ali, apontando o bandeirinha. Falar de arbitragem, o Biruel apita. O assistente 1 está pertinho da gente aqui, o Antônio Carlos Garcia. E o 2 é o José Reginaldo dos Santos, que apitou ali já o lateral. Que, aliás, bandeirou ali o lateral. E a mesária representante é a Bianca Resch. Primeiro minuto de partida, o Milan tem a posse de bola. Já, a formação rapidinho, que é de bate pronto, a gente já começa já. Vamos trazer já então a escalação do Milan, que vem no gol com 33, é o goleiro Nor. O frango é o lateral direito, é o 2, que é o Alisson. O 6 é o Renan, lateral esquerdo. O cabeça é o zagueiro 3. O 4 é o Neguinho. O 5 é Quinzinho, volante. O TK é 26, a primeira batida já do Robertinho. Do lado direito ali do goleiro, sem riscos. É o primeiro chute de longa distância aqui de enquadros e o Milan. O TK é o volante 26, Robertinho é o 10. 25 é Batu, 9 é Pedra, 11 é Lobinho, atacante também já conhecido aí do futebol da Várzea em Sorocaba e Votorantim. Saiu tocando errado ali o Pompeu. Acabou o campo. Bola saiu para a lateral, a posse de bola ali com o lateral esquerdo do Milan. É o Renan. De cabeça, Alisson. Mais uma vez, mais uma cobrança de lateral aqui pro Milan. Bom, já falei do Milan, Esporte Clube. Vamos falar do enquadros que vem no gol com o goleiro Diego. Dois é Diego Mosquito. Lateral direito. O Roque Júnior é o zagueiro 3, o gigante é o 4, o 6 é Vel, lateral esquerdo. Os meias, Alejandro 7, Éder 8, 5 Alisson Delfino, 10 é Pompeu, 14 é Richard e o 11 é Nau. E a torcida do enquadros já se manifesta aqui, uma torcida que vem bom número, galera. É um dos clubes, é uma das agremiações com mais torcidas aqui na cidade de Sorocaba. Já tem João Martins para comentar os primeiros movimentos, o enquadros e o tricolor do Milan, que joga com uniforme branco com alguns traços ali rubro-negro. Vem bola na área, vem enquadros na área, o goleiro subiu, não achou nada não. Saiu linha de fundo, goleiro Nor do Milan, na primeira grande chegada ali na área do enquadros. Foi uma chegada aqui do Milan, chute fraco. E agora uma bola alçada na área. São os dois grandes lances aqui. 3 minutos de bola rolando. Varziano, Copa América. Subiu ali, sentiu o Lobinho. A chegada do enquadros, sentiu o Lobinho. Tá tudo bem com camisa 11 do Milan. Agradecer o apoio a toda a galera que está curtindo também o nosso programa na TV Com. Grande sucesso no YouTube, no Facebook, ao vivo, tanto em Votorantim quanto no Canal 7, na TV Com Sorocaba na net e na internet, tvcomsorocaba.com.br. Agradecer os times e o Paulão do América também, que é um dos organizadores aqui da nossa Copa América, junto com o João Gomes da Lisofus. E os times também que estão colaborando com a nossa transmissão.
para a gente estar mostrando na televisão, tanto em Votorantim quanto na TV Com. Um compacto de uma hora e na íntegra o jogo no YouTube. Vai apitar Biruel, tem bola na área ao lado direito. Vem em quadros. No centro da pequena área de cabeça o Roque Júnior. Tentou. Deu o drible, o chute e o gol! Golaço! Gol! É do Enquadros! Abrindo o placar! 4 minutos e meio de bola rolando. Alejandro, e que golaço! Maravilha, cabelo técnico do Milan. Vamos falar com o Marcinho já, técnico do Enquadros aqui também, depois desse lance aqui do Milan. Técnico, o cabelo acabou de afirmar, o time vai se acertando, vai se encontrando, não se abateu tanto assim com o gol. Opa, o bate e rebate, a galera pede. Pediu o pênalti aqui, o cabelo na beira do campo. Não houve a intenção. Não houve a intenção de botar... Teve o toque no braço, mas sem intenção. É isso. Ele estava em cima. Acertou aqui o Eduardo Biruel. Conversar aqui com... Depois desse ataque aqui do Milan. Vem com o Quinzinho. Escanteio do lado direito, ao lado do Diego. Expulsa o cabelo! Autorizou Biruel. Vem Quinzinho para a bola, escanteio para o Milan. Tá atrás no placar. O Enquadros na frente, 4 minutos e meio. O Alejandro abriu o placar. Marcinho, expectativa como ruim para o cabelo sair atrás do placar com menos de 5 minutos, mas bom para o Enquadros, apesar do jogo estar equilibrado, Márcio. Jogo equilibrado, jogo difícil. A gente saiu com o placar de 1-0, mas vamos continuar trabalhando para sair daqui para classificado para a final. Maravilha! 1-0, o Enquadros na frente. Briga pela posse de bola lá no alto, melhor para o Milan. Robertinho. Deu o combate ali o Alisson. Alisson que jogou quase um ano no América do México, time B, sub-23 do América do México. Jogou na Portuguesa. Teve passagens no São Bento, numa Série A2. Esse menino volante também, camisa 5. Com pouca idade já era titular de uma das formações do São Bento lá da... É um bom jogador, né? Isso. Olha a posse de bola aqui, vai cobrar o escanteio, o Alejandro vem em quadros. Alejandro. Autorizou o Biruel, pode pintar a emoção do gol aqui na Copa América, passou pelo goleiro, mas ali apitou a falta já. Pausa pra galera tomar uma água, aquela ressaquinha, um sol pra cada um. Opa, falta na entrada, a pedra foi ao chão, marcou pênalti. É pênalti, Eduardo Biruel, dentro da área. Atacante pedra, foi calçado, Biruel em cima do lance. É a chance do empate do Milan, João. Ah, foi, ele tocou no jogador e não na bola. Foi um pênalti bem marcado. Tranquilo de se marcar, sem contestação ali do Enquadros. É a chance do empate no Enquadros, que também buscava o gol. Enquadros ali no contra-ataque. Valeu, Pedra! E o Pedra, atacante, agora, marcação, porra. Chamou a marcação na sua jogada e ele buscava o gol. Foi calçado, é pênalti, tem a chance. Vem, batou. Tem Lobinho também ali próximo da bola, o Lobinho já saiu. Goleiro é Diego. Melhor pra quem? Pra Diego ou pra Batou? Batou o Diego, camisa 25 do Milan. Bate as mãos ali o goleiro Diego, vai autorizar o Biruel. Pode pintar a emoção do gol, pode pintar o empate do Milan. Melhor pra Batou ou melhor pra Diego? Autorizou, vem para a batida, batou, gol! Gol! É do Milan! 24 minutos de pênalti! Bateu bem, batou no canto do goleiro mais forte e rasteiro, sem chance. Sempre Alejandro.
a última cobrança ele não foi bem. Agora sim, saiu o goleiro Nord de cabeça, não! Veio pro chão, mas o Nord estava em cima do lance. Robertinho, bom lançamento do Nord, dominou! Defendeu o goleiro, o Robertinho, num lance que veio do goleiro Nord, com muito perigo, tem pressa o Milan. TK, jogou na área. Éder. Vai dar o balão, ele vai dar o balão. Olha, deixou um. Aperta agora, tem que pegar essa bola aqui, ó. Diego. Pega nele, pega nele, pega nele. De novo Pompeu, com tranquilidade, canhoto, Pompeu. Alejandro, bom drible, hein? É de característica de futsal. Olha lá, faz o break, vai pra lá, vem pra cá. Saiu da bola o Alisson, espertamente fez aí o corta-luz. Vem Diego, chegou a marcação agora. Era do TK, esqueceu a bola ali, a Robertinho vem no contra-ataque. Pode ser mortal, agora se adiantou demais o Robertinho, o campo não ajudou. Diego. Robertinho. Os times não estão completando as jogadas, o passe aqui do meio de campo, né? Então, perde e ganha toda hora. Vem bola na área. Nas costas do Nau. Pôs no chão. Chama a marcação. Conseguiu ainda o cruzamento. Cabeça, tirou. No bico da pequena área. Ali tocou errado. Robertinho, o Lobinho, estava esperando essa bola. Lamentou aqui o atacante. Camisa 11 do Milan. E o próprio Robertinho se redimiu, evitando ali o ataque do Alejandro, jogando essa bola para a lateral. Pompeu, Robertinho, com qualidade, camisa 10. Magrelinho, alto, mas com toques sutis, uma qualidade bem interessante, camisa 10 ali do Milan. Esse é o Roque Júnior. Jogou na esquerda com o Véu. Trinta e um minutos, primeiro tempo, 1 a 1. Gol do Alejandro aos 4 do primeiro tempo e empate. De pênalti. Vem aqui, ó, aqui, ó. Cadê? Cai aqui. Matou. O pênalti sofrido pelo Pedra. Renan. Esse é o Quinzinho. Vai pra cima, Pedra. Pedra. Melhor o futebol do Milan. Tá super aceso na partida. Vem, o Milan. Vem, fecha ele. Fechou, Renan. Pode vir. Alejandro. Não deixa essa bola no meio, não. Pompeu. Chegou. Pompeu, com dificuldades, chama a falta, foi ao chão. Primeiro tinha já sofrido um toque ali, o árbitro esperou e levou amarelo. Esperou a vantagem, mas depois na outra jogada houve a falta. E é perigosa. Perigosa para a meta lá do Nor. Foi obrigado a fazer a falta, deu bobeira a equipe do Milan. Pompeu chamou a falta e ela existiu, o Biruel em cima do lance. Um sol para cada um aqui no Pinheiros. Domingão e Copa América, 32 minutos. E o Alejandro ali pode ser mortal, hein? É um dos melhores cobradores de falta, camisa 7, Alejandro da Várzea. Tá jogando muito aí o meia atacante Alejandro. Autorizou, mas não é ele não, é Pompeu. Essa bola passou muito perto. Assustou o guarda-metas ali, o Nor. Com qualidade, o Pompeu na canhotinha. Amarelo pro Renan. É o segundo amarelo da partida no primeiro tempo. O cartão. Tem uma boa. Bem arbitragem. Continua bem a arbitragem aqui o trio. Eduardo Biruel, Antônio Carlos Garcia e o José Reginaldo dos Santos. E quem vem para cobrança da falta? Alejandro. Ele é perigoso. Sempre ele. Esse é a alçada. Vem bola na área, são dois homens na barreira aqui do Milan. Vai subir o goleiro de soco, sobrou. Tem bate e rebate, a batida pra fora. Éder. Foi chegando mais uma vez o enquadros. Ele foi lá, ó. Vem Renan. O Pedra se apresenta.
recebe, domina. À frente é a marcação, tentava a jogada individual. Vem bola na área, de cabeça, defendeu Robertinho. O goleiro Diego, a queima-roupa testada do Robertinho, quase, quase a virada do Mila. Excelente defesa, estava atento ao lance. Muito ligado, mas a bola veio na sua direção, para sua sorte, mas com reflexo. Ele estava lá, no lugar certo. O atacante não deu sorte. Boa testada ali do Robertinho, era a chance da virada do Milan. Jogou pro lado direito. Falta em cima do Batô. Pede o amarelo aqui o assistente do Milan. Mesmo amarelo que o, bom, que o Biruel deu agora há pouco. Ele não deu praticamente uma mesma falta agora. O Eduardo Foi parecida a falta. É. Mas não. Mas ele não interpretou como igual. Ele estava mais próximo também. Entendeu que não era para amarelo o Biruel nesse lance, mas é a chance do Milan. Aos 39 do primeiro tempo, aqui no Pinheiros, Copa América semifinais. O Alisson saiu do lance. É TK. Vem pra cobrança. TK pro alto. Lobo, lobo. Renan. Lobinho. Conseguiu. Se livrou da marcação com estilo. Vem o Milan. Linha de fundo, a jogada do Lobinho, jogou para trás, pedra batida, reclamou o pênalti aqui, a comissão técnica, Biruel não viu. Houve um toque ali, João? Ficou difícil, o juiz estava numa posição com alguém, o jogador estava na frente do juiz, ficou difícil, então ficou difícil até daqui para ver. Na verdade que pegou mal o atacante, pedra isso. Na bola, né? Pegou mal, não houve toque, claro. Tira espaço! Vem bola na área de cabeça, Nau jogou para trás ali. Acabou. Linda, molecada. 44 minutos, acabou antes do tempo ali. Eu ia ressaltar agora, os dois times procuraram arrolar a bola, mas sem muito toque rápido. A gente então melhorou o jogo nesse aspecto, não estão dando chutões, né? Exatamente. Procurou tocar a bola, mas... E a tendência é para ser um melhor segundo tempo aqui. Primeiro tempo muito quente aqui no Pinheiros. Vamos, já na volta a gente conversa então com a galera de Esporte Clube Milan e o Enquadros. Copa América semifinais, por enquanto empate 1-1. A gente volta já aqui na sua TV Com. O restaurante Assadão Jardim Clarice que você já conhece está ainda melhor. Pensa numa comida com qualidade, tempero bom, feita com amor. É coisa de outro mundo. Disque Marmitex em domicílio, condomínios, comércio e empresas em geral. Ligue 3247-5448. Restaurante Assadão Jardim Clarice. Isto sim é uma seleção. Entrosamento, agilidade, um time que está ganhando há mais de 20 anos. Materiais de construção Jardim Clarice, as melhores marcas e sempre o melhor preço. Atendemos toda a região. Faça seu orçamento, 3243-5855. Na hora de construir, faça um gol de placa. Peças para o seu carro? Venha para Real Autopeças. Produtos de alta qualidade para o seu automóvel com total garantia. Uma grande variedade de peças para carros nacionais e importados. Profissionais bem treinados para melhor atendê-lo. Grande promoção de baterias, isso mesmo. Preço especial em baterias. Na Real Autopeças, você encontra tudo em vidros, travas elétricas, alarmes, acessórios como pedaleira, volantes, calhas de chuva, calotas e muito mais. Não perca tempo. Venha para Real Autopeças. Telefone 3.
3247-3252. Agora não vai faltar mais peças para o seu carro. Venha para a Real Autopeças. Promoções do Futebol Copa América 2016. Vamos acertar o cronômetro aqui. Já disparamos. Empate 1 a 1. Galera tomou aquela aguinha, um sol para cada um. Agora o sol veio que veio. Firme, horário de verão. TK cortou ali o véu. 1 a 1, resultado do primeiro tempo, Lobinho. Se recupera ali em quadros, Mosquito. Liga com o Lobinho, recuperou Milan. TK, Quinzinho. Chegou de ladrão ali. A zaga do Enquadros. Tem novidade aí no time do Enquadros. Perguntar aqui para Cabelo se tem alguma mudança na equipe do... Alguma mudança, Cabelo? Não. Uma informação, o que se pediu para a rapaziada para o segundo tempo? Para a rapaziada manter a mesma pegada, o mesmo empenho, entendeu? Que a gente está bem no jogo. É só questão de tempo para a gente conseguir fazer o segundo gol aí. Maravilha, essas palavras do Cabelo, técnico do Sport Clube Milan. Perguntar para Marcinho. Tem jogador caído, sentiu ali. Alguma mudança, Márcio? Sai Nau e entra Banana. Sai Richard e entra Cuca. Entrou quem? Cuca? Cuca. Que número o Cuca tá? 21. Maravilha, vamos anotar aqui essa. E o que você pediu para a rapaziada no segundo tempo? Trabalhar mais a bola. Jogar com os dois lados, com os dois laterais. Encostar um pouquinho mais os atacantes para a gente acertar e fazer o segundo gol aí. Maravilha, palavras aí do técnico Marcinho do Enquadros. Falta! Foi falta! Então saiu não, hein? Tá aí duas mudanças aí na equipe do Enquadros. Jogou pra trás. Já chegando com perigo ali o Enquadros. Sai Alisson. Por trás, na saída. Amarelo pro Cuca. Galera, tem aquela conversa ali com o Biruel na saída, quando já tinha dado o passe por trás. Sofreu um empurrão ali o Alisson. Foi ao chão, ficou sentindo o braço. Pompeu, saiu errado ali o Alisson. Deu cabeça. Camisa 19 ali é o Banana. Então são duas mudanças. Saiu os dois atacantes de frente ali. Saiu o Richard 14 para a entrada do 21. O Cuca e saiu o Nau, o 11. O cabeleiro ali. É, centroavante do Nau para a entrada do Banana. E a bola de fato pouco. Segundo tempo. Uma movimentação mais interessante, bola pelo menos aqui do lado do Enquadros. É. Vem bola na área, Robertinho. Sempre mortal na bola parada de cabeça. O bate na área ainda, Milan. Tenta a batida. TK. Chute torto, foi ao chão ali o Pompeu. Com muito perigo chegou o Milan. Pedra, olha a batida, batou, goleiro defendeu, Diego. Batou cara a cara, boa jogada do Milan. O Milan vem chegando e excelente defesa do goleiro Diego. É, já fez umas duas ou três, hein? Sinal de que o Milan tá chegando, buscando gol a todo momento. Vem Robertinho. Véu. Esse é Cuca. Cuca pelo lado esquerdo. E o Banana é outra novidade aqui no lugar de Nau e no lugar de Richard. Nau e Richard
pouco se apresentaram nesse primeiro tempo. Então o Marcinho optou por colocar sangue novo da equipe no ataque aí do Enquadros. Esse é o sangue novo. Tocou atrás ali o Cuca. Jogada com o Véu. Cuca pra cima do TK. É jogada da linha de fundo. Véu de cabeça. Deu sorte, Pompeu, drible na área, jogou pra ninguém essa bola, esperava um companheiro esperando essa bola dentro da pequena área. Nem foi pro gol e nem deu passe. É sobrar com o Cuca. Na área, Alisson. Matou no peito e deu chutão. De novo, mesmo jogador, tem essa característica de jogar essa bola meio perto do braço. Perigosa. Alejandro, vem em Quadros. Se manifesta, se agita ali a torcida do Enquadros. A galera mudou de lado, a galera estava atrás aqui do banco, agora se apresenta lá perto do seu ataque. Tirou o perigo, tirou a cabeça. Vem chegando o Enquadros. O 10 continua sentindo do Enquadros. Pompeu ainda tá sentindo, mas tá dentro da área. Pode ser o último lance dele. O Marcinho tá observando aqui. Nada de mudanças ainda. Olha como ele subiu. E é ele que tava lá, firme e forte, junto com o Roque Júnior. Faz uso ao nome do zagueiro de 2010. Verdade, grande campeão, Roque Júnior, da Copa Japão-Coreia. Camisa 3 do Enquadros. 13 minutos e meio. Soltou o Lobinho, esse é o Quinzinho. Bom volante, meio campista do Milan. Agora não foi tão bom assim. Acabou perdendo a posse de bola ali, a lateral em Quadros. Vem Alejandro. Seu Banana. Fez o break. Em cima do lateral, o Renan. Vem Alejandro. Em cima do TK. Cortou por dentro, cortou bonito ali. O Diego Mosquito. Pra ninguém essa bola. Veio pro cabeça. Alejandro. Pompeu. Faz a proteção. E buscava ali o Banana. Alisson. Alisson. Em cima do Pompeu. Pompeu reclama ali uma falta, fala com o jogador. Pode pintar mudanças aqui na equipe do Milan, já está aquecendo. A primeira? A primeira, seria a primeira. Perguntar o nome do camisa 17. Seu nome, por favor? André. André, camisa 17. André vai se preparar para entrar. Professor! Saiu TK. Torcida do Enquadros agora solta um grito de... Solta o canto. Vem Alejandro, batida seca na bola, na marca do pênalti. Tem Enquadros. Primeiro lance ali já do André. Alejandro, a jogada passou muito perto, essa bola lá do direito do gol do Nor. Levou muito perigo. Queria fazer o segundo gol dele no jogo. Faltou pouco pro toque de letra. Passou por baixo, jogada perigosa. Machucado, manquitolando. E chutando de longe. Pois é, ótimo jogador, né? Parece que já firmou o pé, né? Força. Já esquentou. Já. Olha a jogada, a enfiada é para ele, Pompeu, vai sair o goleiro. Junto com a zaga. O Enquadro está, nesse momento, forçando mais o jogo, o ataque. Né? Neguinho tirou essa bola, Enquadros cresce na partida, João? Cresce, ele está... A defesa do Milan continua ainda bem postada, mas... Correndo mais risco. É... Ah, enquanto, por exemplo, não funciona ali o ataque. É, o contra-ataque essa Mira está procurando, né? Do Milan. Difícil. É. Bola na área. Neguinho. Ele não achou essa bola, mas a sorte que não tinha ninguém atrás.
Lobo, vamos dividir essa bola, Lobo. Ali foi o chão, não marcou a falta, o Biruel não deu vantagem. Agora sim, parou. Tá sentindo o jogador ali de enquadros. Vem Pompeu. Marcação é do Renan. Olha, ninguém. O chute do Cuca. Em dois tempos a defesa agora. O goleiro recebeu aquela cornetada lá atrás do gol. A bola ficou antes, torcida desconcentrando ali o goleiro ali. É uma bola sempre perigosa, né? Quando fica antes. Vem mais em quadros. Busca mais o gol nesse momento do jogo. O Mira vai tentar no contra-ataque. Já levou a sapatada ali. Eram duas. Em cima do Batô. Eram dois em cima dele. E a primeira impressão que eu tive é que a falta já tinha acontecido no lance anterior. Começa a chegar mais gente aqui no Pinheiros para curtir, mas é muito sol. É sol dele. Vem Alisson. Bola na área do segundo pau, Diego. De soco, jogou ela para próxima lateral. Deu tapinha nela ali. Banana. Agora tem Banana e Cuca, os dois são bem parecidos. É. Lateral em quadros. E a numeração não ajuda muito, né? O 21 Cuca e o 19 Banana, os atacantes recém-integrados aqui à equipe do... Tá saindo o Lobinho. Tá entrando aqui o camisa 8. Quem é o 8? O 8 cabelo, quem é? Pica-pau. Pica-pau. E o sol faz... O ritmo diminuiu um pouquinho, porém, vai prevalecer também o preparo físico, quem é que está melhor nesse quesito agora, também. Né? Nesses 20 minutos finais aí. Esse é... Banana. Acosta! Passou ali o Mosquito. Vai pintar, bola na área, de cabeça, Pompeu. Vai sobrar aqui. Com o Cuca, a batida e o gol! Gol! É do Enquadros! Cuca! Camisa 21! O Enquadros apertava. Ele cresceu no segundo tempo. O Milan mais se defendia do que atacava. Esse é o Diego Mosquito. Joga essa bola pra frente. Buscando ali o Cuca. O autor do segundo gol do Enquadros. Agora é contra-ataque, é Milan. Roque Júnior. Evitando que chegasse essa bola no Batô. Sempre firme. Sempre firme aqui o jogador Roque Júnior. Esse é Delfino. Alisson Delfino. Sempre bem postado. Cuca. Encontrou bem ali Pompeu. Na ponta esquerda. Vem com perigo, linha de fundo. Vem Pompeu, a batida. Rebateu o goleiro. Se jogou. O jogador Delfino vai levar amarelo. Nitidamente. Se atirou. A hora que viu que não ia dar, ele deu o famoso salto. Em cima. Bem artístico, né? O Delfino. Tem falta aqui o Milan. Corre contra o tempo, são 29, quase 30 do segundo tempo. Fora os acréscimos do Eduardo Biruel. Alisson. Quinzinho, perdão. Esse é Renan. Soltou errado o Renan. Deu contra-ataque, agora sim, Pompeu. E ali muito forte, ali com efeito de três dedos. Três dedos, né, Carlos? Mas ele arrisca, o Pompeu joga de três dedos, joga bem de chapa, bom cabeceador, bom lançador, cobra bem também, falta, jogador completo. O Pompeu, camisa 10 do Enquadros.
O camisa 8 do Milan, Pica-Pau, ainda não apareceu muito pro jogo, hein? Tá meio escondidinho aí essa. O Pica-Pau. Esse. Tem um outro Pica-Pau bastante conhecido, então, do litoral, que é do América. Esse é mais famoso. Que, aliás, deverá estar no elenco do América Rio Acima. Ainda é querendo, né? É esse jogador profissional. Ah, o Pica-Pau. Esse é de longe. 2-1. Aí, São Antônio. Tem escanteio ali em Quadros. 31 minutos e meio. Segundo tempo. Vem Alejandro. De cabeça, Roque Júnior. Subiu, soltou, largou de novo ali o goleiro. Neuer. Batou. Quinzinho. Chama a falta, acabou perdendo e tinha a chance para jogar com o Quinzinho. Tinha a chance ali para jogar com o seu companheiro. Camisa 17, o André. Vem, Pompeu, a batida. Dominou. De novo, o enquadro chutou essa bola longe. O Banana. Mas o Mila teve um bom ataque agora, mas não soltou a bola na hora certa. Prendeu muito. O companheiro Quinzinho. Fez o companheiro correr da lateral até... Do meio de campo aqui até a lateral. Vou chamar na falta. Pode. Marcou escanteio. Não. É só tiro de meta para a equipe. Do enquadro. A bola, como dizia antigamente. O tempo. 32, quase 33 minutos, segundo tempo. Estamos indo para a corrida. Do Mila agora é contra o relógio. Às vezes é minuto sinal. É, mas falta pelo menos uns 15 ainda. Tem tempo, mas... Alisson. O jogo tá difícil pro Mila. Tá complicado. Não tá tendo a força necessária. Robertinho. Para pressionar mais. Alisson. André. Quem sabe agora? Se parou, armou. Robertinho. Bateu em cima do Alejandro, apareceu na frente na hora certa para fazer ali o bloqueio. Vem Diego. 34 minutos, segundo tempo. Alisson, também conhecido como Frango. Esse é o André. Olha como tá correndo o Pompeu. Tava mancando agora há pouco, já tá correndo e tá correndo para ajudar a defesa. Robertinho. Tá lá. Bom toque ali para Batô, em cima do Véu. Último toque foi do Véu. A posse de bola é do Milan. Bola na área, de cabeça tirou Roque Júnior. Pompeu. Firme. Sempre firme aqui o Roque Júnior, o zagueirão da equipe do Enquadros. O Cuca. Soltou ali para Diego Mosquito. Põe o pé em cima da bola, para o lance. E ali por baixo, ali, o André do Milan. Uma falta. Bela pegada. Falta e amarelinha. E amarelo para ele. Tá sentindo o jogador ali em Quadros. Vai valorizando também, obviamente. Isso. 35 minutos agora, vai se levantando ali o... lentamente. O Cuca. É o Cuquinha que recebeu essa falta. Pegou no ar e... Aproveitou, né? Que ele tava querendo... Excelente jogador. Muito bom jogador, entrou bem. Vem Alejandro, a batida no alto. Só tiro de meta ali pro Neuer. Vai pintar substituição, mais um, camisa 18. Vai reforçar a defesa aqui o Enquadros.
Bom, Lauro. Pô, Cacá. Tudo bem? Como é que você tá? Joia. Tá bom? Quem que é 18, Bianca? 18. É o Maicon. Maicon. Maicon, camisa 18? Vai, vai, cabeça. Vai agora, cara. Vai. Saiu o Alisson Delfino. Saiu o Alisson Delfino. Vem bola na área. Vem, Milan. Busca o empate no primeiro pau. Já tirou o Éder. Tem mais, Milan. Não teve domínio ali o André. Copa América 2017, semifinais aqui no Pinheiros, sede do América. 69 anos de história, o América Futebol Clube, o maior campeão do Varzeno da primeira divisão na cidade de Sorocaba. São 12 títulos e ali tem jogador caído, jogador do Enquadros, vai valorizando. E a galera do Milan vem, aproveita para tomar aquela água. O América, ele foi campeão em 60 e o mesmo do Carioca, que o América Carioca, que foi em 60, se não me engano. Interessante. É, você vê? O América, quer falar, Ameriquinha do Rio de Janeiro. É. Em 60 tinha um timão. E esse América também foi, se não me engano, campeão de 60 também aqui da Varsa. São 12 títulos ao longo da história, o último em 2015. É, recente. É, o América veio. Sempre tá nas finais. Quando não ganha, tá nas finais. É. É. O ano passado já não esteve nas semifinais. Parou nas quartas. Estava ainda com um bom elenco, mas porém, ele foi pros 8 classificados, mas não acabou avançando para as semifinais. Ficando aí com a sexta colocação no campeonato do Varzeno de 2016. Na TV Com, você acompanha a bola rolando, o nosso papo de várzea ao vivo com Cacá Martins. Você está comigo, eu estou contigo às 8 horas da noite e ao vivo a pegada é diferente. Todas as sextas-feiras no canal 7 da NET, sistema de TV a cabo da cidade de Sorocaba. E assista também pela internet no www.tvcomsorocaba.com.br e ao vivo pelo Facebook de Cacá Martins. Bacana demais a audiência do nosso programa, crescendo a cada dia, galera. Bastidores, os assuntos, a tabela, os boleiros, sempre quatro convidados para debater o futebol, o universo do futebol varzeno da nossa cidade. Agradecer sempre essa grande audiência aqui do nosso Papo de Várzea. Faz tempo que a bola não rola, hein? Tá parado aqui, 38. O Milan vai querer observar o tempo. Milan, skinzinho. Seu zagueirão que acabou de entrar. É, entrou pra reforçar. É o Maicon. Contei ali a... Pra reforçar a defesa, tá ganhando 2-1. Qualquer reação. Olha só o Milan, faz a proteção ali o Maicon. Evitando a chegada ali do jogador milanês. Diego. Martinho, lá. Opa. Bom, joia, bom, beleza? Trio de arbitragens aqui de... Aqui 39, vai dar 40. Vem, Cuca. Faz aquela graça. Prepara o chute. Muito alto. Só tiro de meta, TV Com. E TV Votorantim na cobertura da Copa América 2017. Frango, dá lá, Frango. Frango. Esse último toque aqui foi do camisa 17, André. Cabeça, quebra lá, caralho. Pompeu recebeu aqui de Alejandro. Olha o toque, a chegada. Olha, vai pintar o gol. Gol do Enquadros. Ele acabou de entrar.
Zagueirão, acabou de entrar e fez o gol. Camisa 19, Maicon, na jogada que começou do lado esquerdo. Alejandro e o Cuca na área. Ele sobrou, empurrou, estava fácil. Foi uma bela combinação do ataque agora. E a estrela que brilhou do jogador que acabou de entrar. Que praticamente acabou com a... as esperanças de uma reação do Mira. E praticamente garantindo a garantia da outra para a final. Merecido. O Enquadros. O Mira tentou, mas não teve força no ataque, né? Então, mesmo os 2-1, o Enquadros estava muito melhor forçando. Estava mais fácil o Enquadros fazer o terceiro do que o Milan. É. A tônica. E foi depois da metade do segundo tempo. 3-1. Vai consolidando a sua vitória o Enquadros da Vila Fiore contra. Boa jogada, Pompeu. Galera, a torcida adora. Outra boa jogada de calcanhar ali, Robertinho levou a pegada. Ele levou a pegada ali do Maicon. Ok, marcou o gol. Matou a jogada. Robertinho tem pressa. Pediu impedimento ali, Roque Júnior, que não existiu. Pedra. De fato, ataque do Milan não funcionou mesmo, de fato. Olha, saiu errado o Alejandro. Quinzinho, recuperou Quinzinho. Bom jogador, Quinzinho. Robertinho. Esse é André. Jogou com pedra. Tem à frente a zaga, Maicon. Parou nos pés do Maicon. Entrou com a estrela mesmo. O zagueirão, camisa 19 ali do Enquadros. Pompeu, toque sutil. Do lado direito com o Diego Mosquito. Tocou, recebeu Pompeu. Pode matar o jogo. Fez o break de canhota. Golaço! Golaço! Gol! Pompeu! É gol! Quadros, golaço aqui no Pinheiros, ele chora, tá emocionado, agradece aos céus, Pompeu é o craque da camisa 10, fim de papo, fim da história, encerrou o jogo Eduardo Biruel, Pompeu machucado no sacrifício, vai agradecer ali a torcida, vai invadindo aqui agora o campo do Pinheiros. Tá ali o Nir, galera da organizada do Enquadros Futebol Clube. Faz a festa aqui em Enquadros, ó. Olha a festa que faz a torcida aqui do Enquadros. Falar aqui com o Alejandro. Bela partida, parabéns, Alejandro, grande craque aqui, camisa 7, autor de um dos gols. Vitória que ficou mais fácil no segundo tempo. E esse último golaço do Pompeu saiu emocionado e vocês fazendo a diferença. Especialmente o seu futebol nas bolas paradas, parabéns, Alejandro. Final de Copa América, agora que vem a Rio acima, América ou Botafogo. Obrigado, Kaká. Isso aí é fruto do nosso trabalho. Desde o começo do campeonato, time unido, bem focado mesmo, unido. E graças a Deus, pudemos coroar com essa boa vitória e vamos para a final agora. Se Deus quiser ser campeão dessa Copa América. Dedica essa final para quem? Ou pelo menos essa vitória para a final? Dica minha família, meu filho Enzo, minha esposa Hailey, a toda a turma do Enquadros aí, os colaboradores e a vocês também, Cacá. Obrigadão. Obrigado você. Tá aqui. Ah, falar aqui, tentar falar com o Pompeu, né? Pompeu, tem um... Pompeu. Pompeu! Falar com Pompeu, aqui, tudo bem? Maravilha, cara? Bom dia, parabéns. TV Conca, nossa câmera está aqui, vem pra cá, vamos, aqui, vem cá. Aqui, Carlos André, vem pra cá. Estamos encobertos aqui, agora sim, Pompeu. Olha, Nussa, vem cá, João, vem cá. Nós estávamos comentando aqui o seu sacrifício, rapaz, você chutou a sola de um jogador ali no lance.
E correu, um golaço, saiu emocionado, rapaz. O que explica essa emoção? A emoção é esse time aí que a gente montou, que não é time não, mano, é uma família. Você tá vendo aí que até o final, mano. Importante estar 0-0. A gente quer sempre a vitória aqui, tudo humildade, por isso que a gente tá até aí na final. Só tem que agradecer o Nir aí e a diretoria do Enquadro. E esse sacrifício, mesmo machucado, rapaz, achei que você não ia continuar, não ia seguir no jogo. Eu não ia mesmo, mano. Pediu pra ficar? Todos os meus times estavam pedindo pra mim ficar, mano. Isso daí foi o que fez parar de doer e aí é o resultado que deu aí. Eu só agradeço. Isso mesmo, Cacá, obrigado. E esse gol, me explica aí, me fala aí o lance e o gol. Nem eu não me lembro, Maio. Tem que descansar pra lembrar desse gol, que esse gol foi bonito mesmo. Eu dedico pra minha namorada Maiara aí. Maravilha, Pompeu, um dos grandes craques aí do... Aqui, Pompeu, vou fazer uma foto aqui. Maravilha? Vem cá, seu João, aí. Tá aqui, legal. Vai lá, Lauro Campos da Rádio Cruzeiro esperando. Obrigado. Vamos pro próximo confronto, Carlos André. A gente fecha por enquanto aqui. Naquela... Olha a imagem bonita ali da... Imagem bonita dessa corrente ali do Enquadros, lá da Vila Fiore. Voltamos já com o Rio Acima, América contra o Botafogo do Vitória Régia.